O Disque 100, que recebe denúncias de violação dos direitos humanos, registrou mais de 710 mil denúncias desde 2003. Só este ano foram 116 mil relatos. Durante a comemoração dos 11 anos do Disque 100, foram homenageadas várias pessoas que contribuíram para a melhoria do atendimento às denúncias de violação de direitos humanos. A funcionária pública Neuza Castanha representou a irmã dela na cerimônia. Falecida em 2010, Neide Castanha foi uma das idealizadoras do Disque Denúncia e defensora dos direitos das crianças e dos adolescentes. Ela dava vida por isso, ela criou, ela ajudou, ela era presente. Ela ficou esse símbolo pelo legado que deixou. Criou o símbolo da violência contra a violência sexual, que é a flor, com o dizer faça bonito. E eu acho que é isso que a gente persegue, é fazer bonito pelas crianças e os adolescentes. Desde 2003, quase 710 mil denúncias foram feitas ao Disque 100. Só este ano, foram 116 mil relatos de violações de direitos humanos. Ainda foram recebidos, em 2014, quase 26 mil pedidos de informações e 510 registros de sugestões, reclamações e elogios. A central de atendimento do Disque 100 funciona 24 horas por dia, inclusive nos sábados, domingos e feriados. As chamadas são gratuitas e podem ser feitas de todo o Brasil. Atualmente, o serviço recebe denúncias sobre violação de direitos de crianças, adolescentes, idosos, pessoas com deficiência, entre outros grupos. A denúncia é fundamental porque, principalmente, determinadas violações de direitos humanos, elas acontecem em situações onde as autoridades muitas vezes não têm condição de observar ou de fiscalizar ou de monitorar. Então é muito importante que as pessoas, assistindo um caso de violência, automaticamente ligue para o Disque 100 para que a gente possa colocar a autoridade na fiscalização e na superação daquela violência. Quem liga para o Disque 100 não precisa se identificar e as informações repassadas às atendentes são encaminhadas às Secretarias de Justiça e ao Ministério Público em no máximo 24 horas. O próximo desafio do serviço é aprimorar o acompanhamento das denúncias. Nós conseguimos desenvolver uma metodologia capaz de acompanhar a partir dessa ligação até a conclusão de qual foi o atendimento feito para essa criança. O nosso objetivo, o desafio que está posto, é ampliar este formato de monitoramento para que a gente consiga, em tempo real, acompanhar o andamento dessa denúncia junto à polícia, ao Ministério Público, à rede de assistência social, justiça, defensoria pública, que é a rede hoje acionada a partir de uma constatação de violação de direitos humanos.